eu sou Lúcia Lima, sou professora de português e hoje nós iremos aprender os termos da oração. Termos esses que têm como acessório o adjunto adnominal, o adjunto adverbial, o aposto e o vocativo. Esses termos, eles complementam os termos essenciais da oração, os quais nós já estudamos em aulas anteriores. Quais são esses termos essenciais da oração? É o sujeito predicado, os tipos de sujeito, os tipos de predicados. Os termos integrantes são os objetos, direto e objeto indireto, os quais fazem parte dos verbos transitivos direto, verbo transitivo indireto, verbo transitivo direto e indireto. Esses verbos têm como termos integrantes os objetos, que são os objetos diretos, objeto indiretos, objeto direto e indireto ao mesmo tempo. Porém, hoje nós vamos dar ênfase aos termos acessórios, que são os adjuntos adnominais, os adjuntos adverbiais, o aposto e o vocativo. Ficamos atentos e acompanhamos essa aprendizagem. Os termos acessórios: o adjunto adnominal, o adjunto adverbial, o aposto e o vocativo. Vamos compreender o que é um adjunto adnominal. O adjunto adnominal são os termos que acompanham o substantivo e eles têm como função modificar o nome, modificar, determinar ou qualificar o nome. Nome esses são os substantivos. Eles podem ser pronomes, podem ser numerais, podem ser artigo, adjetivo e locuções adjetivas. O que é uma locução adjetiva? São formadas por duas palavras. E essas palavras geralmente são as preposições mais o substantivo. Formam uma locução adjetiva. Nesse contexto de entendermos o que é adjunto adnominais, nós temos o exemplo que formado por duas palavras. Os seus amigos foram divertidos comigo. Os seus é o pronome e os é o artigo e os seus é o pronome possessivo, formando assim um adjunto adnominal. Aí nós temos outros exemplos que vêm configurar o que foi explicado, a formação dos adjuntos adnominais. Vendas frustram os lojistas. Nós temos o os, que é o artigo, que tem a função de adjunto adnominal. TJ registrou grande movimento de candidatos. Nós temos grande, que é um adjetivo, que tem a função de adjunto adnominal. E nós temos também os adjuntos adverbiais, que são os termos que completam os verbos, que são os advérbios ou adjetivos, indicando umas circunstâncias que essas circunstâncias podem indicar. Os adjuntos adverbiais de modo, tempo, intensidade, negação, afirmação, dúvida, finalidade, matéria, lugar, meio, concessão, argumento, companhia, causa, oposição, acréscimo e condição. Esses são os advérbios. Aí nós temos o exemplo. Os doces estavam muito saborosos. Muito é um advérbio de intensidade, vem formando um adjunto adverbial, porque é formado por duas palavras, os quais são substantivo, mas um adjunto. Pronto, nós temos aqui dois advérbios, os quais formam uma locução adverbial. Aí nós temos, aqui não sobe ninguém. Aqui, adjunto adverbial de lugar e formado por dois advérbios. Por esse motivo, é uma locução adverbial. O avião caiu no mar. Nós temos no mar, o mar, nós temos uma locução adverbial, aonde o no é uma preposição. Toda locução adverbial ela é composta por uma preposição e um substantivo. Nós temos o substantivo mar e nós temos a preposição no,
que é uma concessão do em mais o o, formando assim esta preposição. E forma o adjuntado nominal, o mais adjuntado nominal de lugar, que vem precedido pela preposição. Como eu disse, que os adjuntos adverbiais, eles são formados por preposição e substantivo. A professora falava pausadamente. Nós temos o advérbio, que é pausadamente, adjunto adverbial de modo pelo qual a professora falava. E nós temos o apóstolo. O que é o apóstolo? O apóstolo é os termos acessórios, que explica, resume, especifica algo que já foi dito anteriormente. Geralmente, o apóstolo é separado por vírgula, travessões, ou indicando após, ou indicado após dois pontos. O apóstolo, ele é um acréscimo de informações. Ele tem por função esclarecer melhor o sujeito de quem se fala, o termo de quem se fala. Então, nós temos como exemplo, doutora Ana, a melhor nutricionista da cidade, foi homenageada essa semana. Então, o apóstolo que está entre vírgula, ele tem como objetivo especificar, clarear, exemplificar uma informação maior sobre o sujeito de quem se fala, no caso, a doutora Ana. Temos também outro exemplo, as crianças adoravam Furioso, o terrível leão africano. Nós temos o terrível, o oposto, entre aspas, que se refere ao leão africano. O circo tinha duas atrações principais, o trapezista e o leão. Nós temos o oposto, o trapezista, que vem dar uma informação maior sobre o sujeito de quem se fala. O dinheiro da venda do circo, 30 milhões, foi repartido entre todos. Nós temos o aposto, 30 milhões, que é um termo que vem clareando mais a ideia do que se fala, no caso, o dinheiro. E nós temos o vocativo. O que é o vocativo? O vocativo é um termo utilizado que serve para fazer um chamamento, interpelar, fazer um diálogo com o falante. E trata-se de um termo independente, né, visto que não possui relação sintática com o outro termo da oração. Então, assim, recapitulando, vocativo é um chamamento, é uma conversação que se tem com o falante. Vejamos bem. Geralmente, o vocativo é separado por vírgula. Quando eu digo, querido, venha pela avenida, pois o trânsito diminuiu. Estou tendo este diálogo com o falante, que no caso é o querido. Cláudia leva um casaco. Vocativo Cláudia, separado por vírgula, no início da oração. É um diálogo que eu estou tendo com o falante, que é Cláudia. Deus me ajude. Temos o vocativo Deus, é um pedido, e separado por vírgula. A palavra silêncio, Ela não é um vocativo. Por que ela não é um vocativo? Ela é uma frase exclamativa, onde ela suscita um pedido, uma ordem, podemos dizer assim, um sentimento, uma preocupação. Por esse motivo, ela não mantém um diálogo com o conversante, como eu falei nas outras orações, sendo assim uma frase exclamativa e não um vocativo. Bem, ficamos por aqui com a nossa aula de hoje. Espero ter contribuído com o ensino-aprendizado de vocês. Revejam o material, estudem e boa aprendizagem. Música